Sejam todos bem-vindos, meus caros alunos, a mais uma aula de química. E hoje, olha só, você aí do segundo ano do ensino médio, aqui o professor Almeida, estamos trazendo para vocês agora, olha só, aulas iniciando a unidade 2, hein? Vocês foram bem sucedidos, vocês participaram né, das aulas da unidade 1 um, aqui do segundo ano. Agora vamos partir para a unidade 2. Quer ver? Vamos olhar então os conteúdos que vão ser abordados nesta unidade 2. Fica de olho aí na telinha. Vamos lá então. Então, nessa aula de unidade, que vai contemplar a unidade 2 do segundo ano, nós vamos iniciar por radioatividade parte 1. Um, radioatividade parte 2. Equilíbrio químico parte 1. Um, equilíbrio químico parte 2. 2. Equilíbrio químico, parte 3. Processos de oxirredução, parte 1. Um. Processos de oxirredução, parte 2. Processos de oxirredução, parte 3. E também, ainda, contemplando os conhecimentos de reações de oxirredução, nós vamos conhecer os Sobre pilhas, né? Através da eletroquímica. E vamos também conhecer sobre eletrólise, também a partir da eletroquímica. Lembrando que, ainda que para você entender sobre eletroquímica, tem que primeiro conhecer os processos de oxirredução. Tá bom assim? Então, assuntos ou conteúdos inéditos. Para você que está no segundo ano do ensino médio, esses processos são conhecidos como processos também físico químicos onde tem muito a ver os conhecimentos de física aplicados diretamente na química, tá joia? Muito bom! Agora, precisa muito da sua atenção, tá bom? Fique ligado nas explicações, procure resolver as atividades de sala, tá? Mesmo que se tiver alguma dúvida, depois faremos os comentários, mas o importante é o seu conhecimento, tá joia? E iniciando com essa aula de número 13, né, a 13.1, aqui nós temos radioatividade parte 1. Lembrando que na radioatividade parte 1, vamos conhecer o conceito de radioatividade. Vamos também conhecer as emissões nucleares, ou seja, o que são partículas alfas, partícula beta e partícula gama, além de Aprender sobre cinéticas dos decaimentos radioativos. Tudo isso nesta aula de número 13, onde abordamos a radioatividade parte 1. Assim sendo, fique ligado para o conceito de radioatividade. O que, é que significa mesmo radioatividade? O termo radioatividade ele foi criado por o cientista Marie Curie, cientista que dividiu com o marido Pierre Curie e também com o Becquerel, dos quais obtiveram o prêmio Nobel da Física, em 1903, pelas pesquisas de radioatividade espontânea. Quando trata-se de radioatividade, um ambiente que tiver radioatividade, logo você observa alguns sinais, né? E eis aí quando se trata da sinalização indicando de que naquele ambiente existe radioatividade, ou seja, existe material capaz de emitir partículas radioativas. Então fiquem de olho por quê? Para qualquer ambiente que você for, laboratório, indústria, hospitais, enfim. De repente, você se depara com um símbolo desse você já sabe que ali está havendo radioatividade. Assim sendo ainda, olha só, já que nós aprendemos o histórico, né, de onde vem a radioatividade, a radioatividade é definida como o fenômeno pelo qual um núcleo de um átomo instável, ele emite partículas e ondas para garantir a sua estabilidade, tá bom? Você sabe que no núcleo de um átomo nós temos o quê? Prótons e nêutrons. Então, à medida que são emitidas algumas a partir do momento que são emitidas algumas partículas para esse átomo se estabilizar, essas partículas são caracterizadas como partícula radioativa, daí o conceito de radioatividade. E a sinalização do meio ambiente onde existir riscos de partículas radioativas. Falando de radiação, né? Radiação, raios, né? Radiação. Nós temos dois tipos de radiação: a radiação que conhecemos como ionizante e a radiação não ionizante. Qual a diferença? De radiação ionizante para não ionizante. Uma radiação ionizante, então, é quando raios X, raios gamas, raios alfa e raios betas, nêutrons e prótons existem naquele meio. Ok? Daí, radiação ionizante. Radiação não ionizante trata-se de quando tivermos luz visível, infravermelhos, ultravioletas, raios micro-ondas de rádio, telecomunicações, tecnologia, etc. Então, quando se observar luzes visíveis, infravermelhos, ultravioletas, enfim, aí são radiações não ionizantes. Mas se... Tivemos raio X, raio gama, beta, alfa. Aí sim, ali nós temos radiação ionizante, tá bom? Aqui apenas diferenciando os dois tipos de radiação que pode acontecer quando trabalhamos com radioatividade. Na sequência, vamos conhecer o que significa nuclídeo. O que é que são nuclídeos, hein? Nuclídeos vem de quê? Ah, eu me lembrei do núcleo, né? E você sabe que lá no núcleo do átomo, quais são as partículas que existem? Prótons e nêutrons. Você lembra que desde o primeiro ano, que eu venho lembrando, ó, guardem esses conceitos básicos, porque em aulas do futuro vocês vão precisar relembrar, tá bom? Não precisa o professor falar o que é o núcleo do átomo, né? porque vocês já aprenderam desde o primeiro ano, né? E é o nome dado ao núcleo, por isso chamamos núcleo, caracterizado, caracterizado por o um número atômico, né? Vocês sabem que o número atômico é o número que identifica o átomo, mas esse número corresponde à quantidade de prótons, partículas positivas que existem naquele núcleo. E o número de massa, massa atômica, que é exatamente a somatória de prótons mais nêutrons que existem no núcleo do átomo. Quando nós estivermos falando de radio ou radioisótopo, aí sim. Sabemos que ali trata-se de um núcleo emissor de radiação. Radioisótopo e isótopo, você sabe, são o quê? Elementos químicos que apresentam o mesmo número de prótons, quer dizer, o mesmo número atômico, e número de nêutrons e massa atômica diferente. Então, radionucídeo ou radioisótopo é um núcleo, quer dizer, é um núcleo emissor de radiação. Ou seja, um núcleo compartilhado capaz de emitir partículas radioativas. Sendo assim, agora é interessante que você aprenda e não esqueça nunca mais o que que realmente significa partículas alfa, partículas beta, partículas gama. Então vamos conhecer. Sobre a emissão dessas partículas. Tá? Então, vamos conhecer sobre a emissão de partículas nucleares. Todas essas partículas, elas são emitidas por algo que existe no núcleo dos átomos, né? ou seja, no nucleotídeo. Emissões alfa, o que são realmente partículas alfas? Hein? Partículas alfas... São constituídas por partículas positivas, ok? Quem são as partículas positivas? Prótons, né? Que são formadas, essas partículas, por dois prótons e também dois nêutrons. Então, quando uma partícula foi emitida, que ela contemplar dois prótons, não é somente prótons que caracteriza a partícula alfa, hein? Na partícula alfa contempla dois prótons e dois nêutrons, quer dizer, duas cargas positivas e duas cargas que não, e duas partículas que não têm carga. Duas partículas que têm cargas positivas são os prótons e duas partículas que não têm carga são os nêutrons. E quando isso consideremos, estamos falando da partícula alfa. E a partícula alfa, ela apresenta um poder de penetração que é pequeno, tá bom? Sendo essas partículas retidas até mesmo por uma folha de papel. Quando se falar em penetração das partículas alfa, então elas têm pequena penetração e apenas uma folha de papel pode interromper a propagação dessas partículas, né? Partícula alfa formada por prótons e nêutrons. Ótimo. Quando eu tenho partículas beta, beta outro tipo de partículas. OK? Então, as emissões betas ou de partícula beta, aquelas formadas por elétrons. E esses essas partículas são emitidas com alta velocidade. E, portanto, com alta energia pelos núcleos. Ou seja, então nós temos aí, ó, partícula alfa, prótons e nêutrons. Dois prótons e nêutrons. Partícula beta são formadas agora de quê? De elétrons. E assim sendo, a radiação alfa, voltando a falar, ela só é emitida por núcleo cujo atômico for superior a 83 significa dizer o quê? Você vai lá na tabela periódica e localiza elementos químicos que têm número atômico, ou seja, de 83 acima. Sendo assim, nós estamos diante de elementos químicos que apresentam característica radioativa, né? E as partículas beta, elas são aquelas formadas apenas por elétrons, né? emitidos em alta velocidade. Na sequência, as partículas betas, elas são elétrons emitido por núcleo de um átomo quando esse átomo está instável, tá bom? Possui carga negativa e massa muito menor do que a partícula dos alfa Então, a massa relativamente pequena, né? muito pequena, mas a constituição das partículas betas são de elétrons, cargas negativas, porque a alfa... Existem prótons e existem neutros. Partículas positivas partículas sem cargas. Na sequência, agora, o terceiro tipo de partícula, qual é? Partícula gama. Então, dessas emissões gamas, aqui nós temos o quê? Nós temos raios, né? E os raios gamas não são constituídos de partículas como as radiações alfa e beta. Voltando aqui: partículas alfa. Partículas positivas porque tem prótons e tem nêutrons. Partícula beta só tem elétron, mas no caso de emissões gama, não poderemos considerar partículas, mas sim raios gama. Raios gamas que não são partículas, ok? Porém, os raios gamas, né? ou emissões de raios gamas, são constituídos por ondas eletromagnéticas. A radiação gama é produzido no núcleo de um átomo, o átomo cujo elemento químico é considerado radioativo. E a radiação gama, assim como o raio X, não possui carga e nem possui massa. OK? E aí a diferença partículas beta Constituído por elétrons emitido por raios, por átomos instáveis. Partículas alfa, partículas são o que? Emissões de prótons e nêutrons do núcleo do átomo. Agora, gama, não existe prótons, não existe elétrons, mas existe o que? Ah, sim, não tem carga e nem tem massa, porque são constituídos de ondas eletromagnéticas. Quando o átomo... Ele emite partículas de alfa, beta e gama. Então, nesse caso, ele vai sofrer um decaimento radioativo, ok? A partir do momento que ele emite uma, ok, emissões seja de partículas alfa, beta ou ondas eletromagnéticas que chamamos de raios gama, aquele elemento químico, aquele átomo sofre um Decaimento radioativo. E aí, o poder de penetração penetra-se quando encontra-se anteparos. Então, seja as ondas eletromagnéticas, seja partículas alfa ou beta, a olha aí, há emissões gama, que são eletromagnéticas. Então, eles têm um poder de penetração maior do que as partículas beta, que são constituídas de elétrons, e ainda muito maior do que as partículas alfa, beleza? Esperando assim que você esteja compreendendo o que eu estou falando, né? Porque nós estamos falando algo que são emitidos dos núcleos dos átomos, daí porque chamamos de nucleotídeos. Observando aqui as partículas alfa, beta e raios gama, né? Que eu não chamo de partículas, então nós temos aí, olha, alfa. Você vê que uma folha de papel já inibe a penetração das partículas alfa. Partículas beta, então ele ultrapassa a folha de papel. No entanto, olha aí, ó. ele vai até o plástico, ultrapassando e ele é interrompido na placa de aço e as ondas eletromagnéticas que chamamos raio gama, essa sim tem maior penetração, inclusive até a placa de chumbo, onde são interrompidas, né? A ilustração mostra a diferença entre o poder de penetração das radiações radiações alfa, radiações beta e radiações gama, que são ondas eletromagnéticas. O chumbo então, quando o material é radioativo, apenas placas de chumbo, eles devem estar contido internamente em placa de chumbo, porque a placa de chumbo não deixa que essas radiações sejam emitido para o meio ambiente, para partes externas daquele meio, tá bom? Então, lembrando, quem é que tem maior penetração? Raios gama, tá bom? São radiações gamas que ultrapassa todos esses obstáculos. No caso beta, na placa de aço, ok, e alfa, uma placa de papel consegue interromper. Quanto aqui às emissões radioativas, nós apresentamos esse quadro resumo para que você possa é, visualizar e refletir sobre o que aprendeu até agora. Olha aí partículas alfa, radiação alfa. Nós temos o que? Dois prótons, cargas positivas, né? com mais dois neutros constitui a massa atômica quatro. Quer dizer, dois prótons positivos, dois nêutrons que não têm carga. Então essas radiações contêm partícula alfa, massa atômica quatro. Poder de penetração é muito baixo. Agora, um poder ionizante é muito alto. Nós vimos aqueles que. Partículas. Então, eles emitem realmente um alto, um alto poder ionizante. Partícula beta. Aquela constituída de elétrons. Carga negativa, massa 1. Um, desde que o átomo seja estável. Qual é o poder de penetração das radiações beta? Médio, né? Poder de penetração médio. Ionizante. Também médio. Mas quando se trata de raciações gama, ou, ou raio gama, a carga é zero, por quê? Porque são ondas eletronegativas. Massa, ok? Zero, porque se trata de energia. Poder penetrante, muito alto. E poder de ionização, ausente, né? Raios gama, então. São exatamente as que constitui a radiação não ionizante, uma vez que nós vimos que luminosidade é de e tal. Então, para isso, aqui a diferença entre as radiações, cujas emissões radioativas constituem as partículas alfa e beta, e os raios gamas, ok? Tudo isso quando os elementos químicos são considerados radioativos. é não são todos os elementos que são radioativos, né? lembrando bem, para emitir partículas alfa, aqueles elementos que têm um número atômico acima de 83. E na sequência ainda agora pedimos para que você fique muito atento quanto à aplicabilidade desse exercício. Por isso nós estamos diante do aprender fazendo. Vamos lá, liga-se no enunciado, né? Eu acho que pelo comentário que eu já fiz. Essa questão aqui ela é simplesmente uma questão simples para que você possa refletir sobre o que aprendeu. Exemplo número um: as radiações naturais alfa, beta e gama apresenta um determinado poder de penetração e com relação a essa atividade Podemos afirmar que, letra A, o poder de penetração em A das radiações A é menor do que B e B é maior do que gama, beta maior do que gama? B, alternativa B, radiações gamas têm penetração maior do que beta e beta maior do que A, alfa. C, radiações alfa têm penetração igual a beta. E menor de que gama? de Radiações betas maior de que radiações alfa e também maior de que reações gama. E letra é Radiações beta maior de que alfa maior de que beta também. Então, será que isso é verdade? Vamos então para a resposta correta. Alternativa B. Onde... A que tem maior penetração são as radiações gama, maior do que a radiação beta e, consequentemente, maior do que a, a alfa. Tá bom? Então, portanto, a alternativa B será a resposta correta. porque As radiações naturais alfa, beta e gama apresentam determinado poder de penetração sendo radiações que apresentam ondas eletromagnéticas, no caso gama, penetra em superfícies muito mais de que a beta e maior de que a alfa, né? A alfa sendo aquela que tem menor poder de penetração, isto é, ondas eletromagnéticas que são a gama têm penetração maior do que as cargas negativas elétrons que constituem a beta e cargas positivas constituída de prótons, que são as partículas alfas. E assim sendo, já que o importante até agora foi você conhecer o que, que significa partículas alfa, o que, que significa partículas beta, o que, que significa raios gama, não é? Falou em prótons, eu me lembro de partículas alfa. Falou em elétrons, eu me lembro de partículas gama ou beta e falou em ondas eletromagnéticas, eu me lembro de, de radiações gama, né? Se você já sabe a diferença de uma para com a outra, vamos ver agora sobre cinética dos decaimentos radioativos, né? A partir do momento que o átomo come começa a emitir radiações, significa dizer que ali está havendo decaimentos, tá bom? Por qualquer tipo de emissão sinétrica dos decaimentos radioativos é o estudo da velocidade com que ocorre Olha só é o estudo da velocidade com que ocorre a desintegração radioativa de um grupo de átomos de certo isótopo por meio da emissão de radiações Alfa e Beta Ok? Então aqui para decaimentos radioativos, vamos pensar em partículas alfa e partículas Beta. tá bom? Você tem um núcleo de um átomo e esse núcleo de um átomo ele está sendo tá bom emitindo partículas diversas. Com relação ao tempo de meia-vida O que é que significa tempo de meia-vida né? Existe, você sabe, a vida integral de um determinado átomo de um elemento químico. A partir do momento que ele vai emitindo partículas radioativas, então, claro que o tempo de vida dele vai caindo pela metade. Por isso, nós chamamos tempo de meia-vida. Por quê? Porque tempo de meia-vida é o tempo necessário para que o número de isótopos radioativos de uma substância se reduza a metade em qualquer amostra. Quando falamos em tempo de meia-vida, expressamos aqui, ó, tem minúsculos, um meio, que ainda, esse, em vez de tempo de minha vida pode ser chamado de período de semidesintegração. Então, se não é anunciado de uma questão, e falar de tempo de minha vida ou falar de semidesintegração são sinônimos, então você já sabe... Que é o tempo necessário para que o número de isótopos radioativo de uma substância reduza se pela metade. E aí, nós temos aqui um, digamos, um átomo, um isótopo aqui. Massa está 100% integral, M0. Determinado período passou, o tempo passou e essa massa se reduz à metade. Passa outro período, outro tempo, no segundo período, a massa reduz a um quarto. E no terceiro período, essa massa vai para um oitavo. Você pode olhar que cada período, essa massa vai se transformando, vai reduzindo-se a metade. Ou seja, quando a massa de um radioisótopo se reduz a metade, também se reduz a metade o número de átomos, a quantidade em mols e a atividade radioativa desse. Por isso, denominação de semi-desintegração Não é desintegração total, porque a cada período a massa daquele isótopo ele reduz apenas a metade. E aí, graficamente, podemos representar o processo de decaimento radioativo por meio de, olha aí, de gráfico. Lembrando que aqui na... A, na ordenada, quer dizer, no eixo Y, nós temos a porcentagem dos radionuclídeos de uma amostra. E na horizontal, aqui, no, no, no eixo X, nós temos o tempo. Hã? Então, olha aí. Curva exponencial de decaimento. Por que exponencial? Você está vendo uma curva descendente? No tempo zero, eu tenho 100% de uma amostra. E uma amostra. De um determinado elemento químico. Vamos lá. Então, numa amostra, por exemplo, do iodo. O iodo, o elemento químico radioativo, o iodo 131. Tá bom? E aí, olha só. Com relação ao dia, passou oito dias, essa amostra se reduziu para 50%. Ou melhor ainda. Se passou mais o tempo de oito dias, que era o tempo de meia-vida dela, quando chegou em 16 dias, mais ainda, olha, caiu para 25%. Foi o tempo de meia-vida que é de oito dias. E saindo de 16 para 24 dias, quer dizer, mais um período de oito dias, o que, que aconteceu? Essa morte caiu para 12,5%. Considerando agora o urânio que tem um tempo de meia vida de 4,5 bilhões de anos, olha só, eu tenho no tempo zero, olha lá, nós temos aqui ó 4,5, no 4,5 no tempo zero ele estava 100%, mas quando chegou passou 4,5 bilhões de anos ele caiu para 50% mais 4,5 bilhões de anos, quer dizer, 9 bilhões de anos, ele caiu para 25%. E quando chegou a 3,5 bilhões de anos, ele caiu para 12,5%. Isso significa dizer que cada elemento radioativo ele tem um tempo de meia-vida diferente. O iodo são apenas 8 dias, quer dizer, número de meias-vidas transcorrido, enquanto que o urânio 238, ele tem 4,5 bilhões de anos. Isso varia de isótopo para isótopo, varia de elemento químico para elemento químico. E um exemplo interessante. Vamos considerar a reação de decaimento do trítio. E o isótopo, que é o isótopo do hidrogênio por emissão de partícula beta. Sabe o que é uma partícula beta? Ah, aquela que emite elétrons, né? E massa zero. Então, o trítio, o que, é que ele tinha? Prótons 1. Um, Massa atômica, ok? 3. Então, o que, que acontece? A massa atômica continua, porém, olha aí. Agora caiu para o. transformando o um trítio no hélio, porém emitindo uma partícula beta. O que caracteriza a partícula beta? Emissão de um elétron, porém, massa zero. O tempo de meia-vida desses outros é de quanto? De 12 anos. E consideramos que existam 10 miligramas de trítio. Qual será o tempo necessário para que só nesse tempo exista somente 2,5 miligramas? Está vendo? Ó? O tempo de meia-vida é de 12 anos. A cada 12 anos ele vai caindo pela metade. Mas se consideramos que existe uma massa de 10 miligramas, qual será o tempo para que ele saia de 10 miligramas para 2,5 miligramas uma vez que o tempo de meia-vida é de 12 anos. Vamos lá então? Olha só. Solução. Após um tempo de meia-vida de 12 anos, a massa do isótopo será reduzida à metade. Ele vai para quanto? Olha aí, que era 10 miligramas, no primeiro período ele vai para 5 gramas. O trítio resultante considerará emitido radiação beta e após 12 anos terá sua massa reduzida à metade, ou seja, com mais 12 anos, ele vai para 12,5 miligramas. E assim continuará a emissão da radiação pelo trítio. Lógico que o gráfico representa o decaimento do trítio. Era 12 anos? Sim. No tempo zero, eu tinha massa de 10 miligramas. Passou 12 anos, essa massa caiu para 5 miligramas. E para chegar em 2,5 miligramas, olha aí. 24 anos. Se continuasse, quer dizer, com mais 12 anos, 36 anos estaria 1,25 gramas. Com mais 12 anos, em 45 anos, estaria em 0,625. Então, isso caracteriza o decaimento de partículas, de partículas quando um átomo ou isótopo um de um elemento químico ele sofre decaimento emitindo as partículas radioativas, porque ele é radioativo, né? E aí? Exatamente. Tempo de meia-vida de alguns nuclídeos radioativos. Entre eles, vamos lá? Quando se tratar do urânio 238, ele emite radiação alfa. Qual é o tempo de meia-vida? Olha aí, hein? Gente, não é fácil, hein? 4 bilhões e 500 milhões de anos. Plutônio 239, ele emite partículas alfa, qual é o tempo de meia vida? 24 mil anos. O carbono 14, né? O isótopo do carbono 14, ele emite partículas betas. Então, 5.700 anos é o tempo de meia vida. O trítio, que é o hidrogênio que tem massa atômica 3, emite partículas beta com 12,3 anos de tempo de meia vida. O cobalto 60 emite partícula beta. 5,3 anos. O fósforo, 32, partículas beta, 14,3 dias apenas. E o iodo, conforme vocês viram no exemplo, o iodo 131 emite partículas beta, portanto, 8 dias. Vocês podem olhar que aqui, aqui, quando se tratou das emissões de partículas, nós estamos falando de partículas alfa e partículas beta. Quando se tratar de raios gamas. Aí são ondas eletromagnéticas, tá bom? Não são elétrons como as partículas beta, e nem são prótons como nas partículas alfa. Só para você esclarecer, ficar entendido, tá bom? E assim sucessivamente. Para melhor ainda, melhorar o seu grau de aprendizado, vamos para um aprender fazendo. O xenônio 133, ele é usado em pesquisas sobre os pulmões. E sua meia-vida, ou período de semidesintegração, é de 5 dias. Grave aí, hein? 5 dias é o tempo de meia vida. Se uma amostra contém 200mg de xenônio de 133, olha aí, ó. No tempo zero, ela está com 200 mg de xenônio. Após quanto tempo essa massa será reduzida a 25 mg hein? De 200 miligramas para 25 miligramas, considerando o tempo de meia-vida, olha aí de quantos dias? Letra A, será que são 5 dias? Letra B, 10 dias. Letra C, 15 dias. Letra D, 25. Ou letra E, ou 20 dias, letra D, 25, letra E. E aí, a massa do xenônio, tempo zero, 200 miligramas. Precisa chegar em 25 miligramas. E ele é usado em pesquisa para pulmão e etceta e tal. Agora, após quanto tempo a massa ela será reduzida de 200 para 25 miligramas. Vamos lá então, ó. Ah, olha só que vamos ver o seguinte: 200 miligramas no primeiro período de minha vida, que é de cinco dias. Olha aí, por isso que a alternativa correta seria o quê? A letra A. Viu aí agora? Então, olha aí. Cinco dias o tempo de meia-vida. Ele era 200 gramas no tempo zero. Passou cinco dias, caiu para 100 miligramas, o decaimento. Mais cinco dias, que é o período de meia-vida, caiu pela metade. Ele foi para 50 miligramas. E após cinco dias, 25 miligramas. Então, olha só o tempo de meia-vida. Claro que foram o okay, quê, ó? Primeiro período, segundo, terceiro período, mas o tempo de minha vida foi de cinco dias. Então, olha lá, então 20 dias no total aconteceram, né? E aí, aprender fazendo? Aprender fazendo, segundo, quantas meias vidas deve transcorrer para que 93,75% de um certo radionuclídeo sofra decaimento nuclear? Aí, resposta: se. 93,75% sofrerão decaimento nuclear, Restaram, restarão 6,25%. Esquematicamente, isso quer dizer que, ele está perguntando quantos períodos, né, quantos meias-vidas, devem transcorrer para que 93% 0,75% de um certo radionuclídeo sofre decaimento nuclear. Aí, primeiro tempo de meia-vida, ele cai de 100 para 50%. Segundo tempo, de 50 para 25. Terceiro, para 12,5. E para chegar em 6,25, olha quantos tempos de meia-vida isso aconteceu, tá bom? Então, aqui apenas para ilustrar o que, que significa... Tempo de meia-vida ou tempo de semidesintegração. Porque você tinha 93,75 para chegar em 6,25. Quatro tempos de meia-vida você obteve, ok? Então, esperando aqui ter contribuído com vocês sobre o que significa radioatividade, é, emissões de partícula radiativa e tempo de meia-vida. Então, aí ó, é o seguinte. Já, já. Voltaremos para fazer uma nova retrospectiva e também seguir com você nos comentários da atividade de aula, tá bom? Então aí ó, voltaremos já já, meu caro aluno. Sucesso para você. Mas esta aula é apenas radioatividade, parte 1. Esses conceitos serão utilizados nas próximas aulas, tá bom? Já já voltaremos para os comentários.